Olá, meus amores, Pró-Maria mais uma vez aqui com vocês, né, no nosso juntinho, sempre lado a lado. Vamos lá, não esqueçam, né, de tomar água, todo mundo bem hidratado. Conseguiram aí fazer um lanchinho rapidinho, porque a nossa aula já vai começar. E hoje aqui, né, nossa aula de número 126. Aula de número 126. Larga a preguiça de lado e vamos aqui para mais um momento de conhecimento. Não esquece, né? Quem tá aqui na TV, assiste tudo direitinho aqui, depois dá uma passadinha lá no YouTube, curte, comenta e compartilha. E quem já tá por lá, tá muito mais fácil, né, de curtir, comentar e compartilhar. E não esquece de fazer o quê, ó? Pa! Sininho das notificações. Vamos começar aqui a nossa aula de número 126. A Pro vai abrir aqui o material e Todo mundo vai ficar ligado junto com ela. Bom, problemas com falta de dados. Hum, nossa aula de número 126, como a Pro já tinha dito, né? já havia dito, aula de conhecimento interdisciplinar, matemática e ciências da natureza. Pró-Maria Jun com esse terceiro ano, lindo, maravilhoso, fantástico, estudioso. Eu sei que aqui só tem a galera massa. Bom, olha só o tema da nossa aula de hoje: problemas com falta de dados. Hum, como é que eu vou resolver uma situação, um problema, se tá me faltando uma informação? E aí, a gente vai tentar descobrir aqui agora. Vamos lá? Vamos, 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 né? Bom, primeiro, a Pró tem uma informação aqui para vocês. Preste atenção. No dia 10 de novembro é comemorado o Dia Nacional de Prevenção e Combate à Surdez. A perda da audição está entre as deficiências mais comuns na população brasileira. E estima-se que a cada mil crianças que nascem, né, entre 3 e 5, já apresentem problemas auditivos. Então a gente traz aí dois assuntos que a gente já passou. Primeiro, quando a Pro falou aí, né, sobre a audição com vocês. E logo em seguida a Pro trouxe o que para vocês? A poluição sonora. Então, no dia 10 de novembro, é comemorado o quê? O Dia Nacional de Prevenção e Combate à Surdez. Mas, né, por quê? É, esse combate aí, essa prevenção justamente é o que quando a gente escuta muito som alto, a questão da poluição sonora e que consegue aí, né, desenvolver essa poluição sonora acaba aí desenvolvendo também a surdez. E olha só que surpresa, né? Que essa perda da audição, ela está entre as deficiências mais comuns na população brasileira. Por quê? Porque a gente acaba, ó, ah, nada não, o que é que tem? É só um som alto, né? Aí ah, passa despercebido, principalmente com o uso do fone. Lembra que a Pró falou, né? Quando a gente estava lá na nossa aula de poluição sonora, que a Pró falou da importância aí, né? De ter um controle desse uso do fone, tá? Bom, e estima-se, né? Se imagina aí que a cada mil crianças, né? Que nascem mil, né? Mil, uma unidade de milhar. A cada mil crianças que nascem, três, né? entre três e cinco já apresentam aí ó alguns problemas auditivos né? então isso é muita coisa tá bom e aí a gente vai pensar aqui no nosso quadro de valores certo lembra que a gente aprendeu bom mil crianças né mil quantas unidades eu tenho mil unidades quantas dezenas eu terei aí em mil Dezenas. quantas dezenas eu tenho sem dezenas, né? Olha, e centenas eu tenho quantas? Olha, dez, para formar aí a minha unidade de milhar. Então, se eu tenho uma unidade de milhar, eu vou colocar uma aqui, vou completar com zero aí o restante, não é isso? Porque eu tenho uma, uma unidade de milhar. Ó, tá vendo? Exatamente. Esse aqui é o nosso quadro de valor de lugar. Então, ó, mil, porque, ó, uma unidade, não, dezena tem um mil, ó, uma unidade de milhar. Bom, uma unidade de milhar. O número mil é formado aí, gente, por quê? Por quatro algarismos, né? Observe como o escrevemos no quadro de valor de lugar. Olha só, uma unidade de milhar, ó. Quarta ordem, né? Que está na segunda classe. Por que segunda classe? A primeira classe é essa daqui, tá? Unidade de dezena e centena. E aí a minha unidade de milhar começa uma, o quê? uma segunda classe. Uma unidade de milhar, dezena de milhar e centena de milhar. As três primeiras ordens formam a primeira classe. Com a unidade de milhar começa o que? A segunda classe. Então, ó. Aqui vem o é A segunda classe, que é a de milhar, depois de milhão, tá? Bom, agora a gente vai tentar aqui, né, depois que a Pró já falou sobre unidade de milhar, fazer a resolução de algumas atividades. Mas, fiquem atentos que no tema lá da nossa, da nossa aula, a Pró falou que era o quê, ó? Problemas com falta de... Dados. Então, obviamente que nesses problemas que a PRO vai resolver aí com vocês, nem todos os dados que a gente precisa, a gente vai o que Encontrar. Alguns a gente vai precisar fazer algumas continhas aí adicionais. Aí a PRO agora, né, vai parar a tela para vocês e a gente vai lá para a nossa, né, onde a PRO pode colorir tudo e escrever junto com vocês, né? Tudo bem que a letra da PRO não é exemplar, mas bem bonitinho, bem colorizinho. Vamos lá compartilhando a janelinha aqui foi nosso compartilhamento aí de tela então já sabem que a prova chegar um pouquinho para frente porque ela é pequeninha bom observe a quantia representada aí né pelas cédulas e complete as lacunas usando algo, ó usando algarismos então a gente tem aqui né já Deixa a já arrumar a canetinha dela aqui, bonitinho. Colocar aqui, né? A canetinha preta para vocês. Então, a gente já tem aqui as cédulas, certo? Bom, vamos lá. Contar primeiro. A gente pode ir marcando um que é para ajudar. Cada cédula dessa é o quê? Cem reais. Vamos pensar é como se fosse centenas, certo? vamos contar quantas cédulas tem? Uma, duas, três, quatro, cinco... Ó, 6, 7, 8, 9, ó, 10, 11, tá vendo? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A gente já viu essa disposição aqui, né? A disposição retangular que a gente consegue fazer a continha assim. Então, a gente tem quantas cédulas aqui? 20, não foi isso? Bom, então a gente tem 20, ó. 20 cédulas, não é isso? 20 cédulas. De quantos reais, ó? De 100 reais. Então, a gente, ó. Deixa eu só fazer uma coisinha aqui, rapidinho. Pronto, vamos fazer melhor. Vamos colocar aqui. Se a gente tem as cédulas de 100 reais, né? Vamos botar. 100, ó, quantas vezes? 20 vezes. E quanto é que a gente consegue aqui, né? Bom, primeiro ele pergunta, a quantia representada é tantos reais, né? Bom, mas vamos contar aqui, a gente contou, a gente já sabe, né, que o 100 apareceu quantas vezes, mas vamos contar aqui agora, contar e já ir o quê? Somando, vamos lá. 100 mais 100... 200 mais 100, 300 mais 100, 400 mais 100, 500 mais 100, 600 mais 100, 700 mais 100, 800 mais 100, 900 e mais 100, 1000. 1000 mais 100, 1100, mais 100, 1200. Mais 100, 1.300. Mais 100, 1.400. Mais 100, 1.500. Mais 100, 1.600. Com mais 100, 1.700. Com mais 100, 1.800. E com mais 100, 1.900. E aqui a gente tem, por fim, quanto? 2.000. Então a quantia representada é o quê? 2.000. Mil, ó. Dois mil reais. Bom, já para fazer um negócio aqui, né? Para melhorar essa linha aqui que tá. grossinha demais, né? Então vamos lá. Pronto. Dois mil. Então a gente já tem aqui, ó. Dois mil reais. Bom, esse número possui quantas classes? A gente viu lá. Que quando passa para a unidade de milhar, ele passa a possuir quantas classes, ó? Duas classes. Bom, o número possui quantas unidades ao todo? Vamos lá? Então, a gente já precisa fazer o quê? ó? A gente tem um número aqui que a gente já sabe que 120 vezes é igual a quanto, ó? A 2 mil. Então, a gente vai até a prova mudar aqui 2.000, certo? 2.000. Quantas unidades eu vou ter em 2000? A gente já sabe. Duas mil unidades, mesmo um número, não é isso? Ó, Duas 2.000. Mas, esse número possui quantas dezenas? Aí, gente, olha, eu vou ver. Eu tenho o quê? Uma dezena é o quê? 10 unidades, né? Então, quantas vezes eu faço isso aqui? Basta eu ver o seguinte: olha a dezena. Eu vou ensinar um negócio interessante aqui para vocês, vocês aprenderem isso aqui. Ó. A unidade tá onde? Ó, unidade, não é isso? Aqui está a nossa dezena, aqui está a centena, e aqui está o quê? A unidade de milhar. Pronto. Só que aqui fica bem mais fácil assim, ó. Unidade, eu pego o número inteiro, dois mil. Dezena, eu pego só tá dezena para cá. Então, dezena eu tenho quantos, ó? 200 dezenas, no caso da centena, eu vou pegar de onde está o meu 6 de centena aqui para frente, ó. Então, eu tenho quantas centenas aí? Tenho o quê, ó? 20 centenas. E unidade de milhar, eu teria o quê, ó? Apenas duas, eu até colocou aqui para baixo. Pronto. E aí, eu vou pensando dessa maneira. A unidade eu conto daqui para cá o todo, a dezena daqui para cá eu conto todo, a centena daqui para cá e por fim a unidade de milhar, certo? Vamos para o próximo, né? Pensar aqui no próximo. Faça a decomposição dos números conforme o exemplo. Como é que tá o exemplo aqui, ó? Eu tenho quem aqui, ó? unidade, dezena, ó, centena e unidade de mi, de milhar. Então vamos lá. Como é que eu vou fazer esse número aqui? Né? Eu vou decompor isso aqui, ó. Em unidades. Então, quantas unidades eu tenho, ó? Duas unidades. Quantas dezenas eu tenho, ó? Eu tenho três dezenas, ou seja, 30 unidades. Quantas centenas eu tenho? Eu tenho nove. Ou o quê, ó? 900 unidades. E aqui, na verdade, na unidade de milhar, eu tenho sete unidades de milhar. Ou seja, eu tenho quantos mil, ó? Sete... Mil. Vamos para o próximo? Esse aqui foi fácil. Esse aqui, então, mais fácil ainda. Vamos lá. Unidades, eu tenho quantas aqui, ó? Seis. Mais dezenas, tô estou dizendo, aparecendo ali que eu tenho uma dezena só. O que é que eu faço, ó? Transformo isso em unidades, que são o quê? Dez unidades. E centenas, eu tenho quanto, ó? Cinco, ó? Que quer dizer que eu tenho o quê? 500 ó, unidades. Não é isso? Vamos lá. E aqui, com relação à unidade de milhar, eu tenho ó, 9, mas aí eu vou transformar isso em unidade. Que dá o quê aqui? Ó, 9 mil. Já o meu outro número, 8.249. Tá? Eu tenho quantas unidades? 9 unidades, certo? E dezenas. Eu tenho quanto, ó? Deixa para propagar esse aqui que ficou parecendo nove. Eu tenho, ó, quatro. Eita, o quatro não quer sair, não, gente. Eu tenho quatro, ó. 4 unidades, certo? Mais, ó, quatro unidades, o quê? Quatro dezenas. Desculpa, gente. Quatro dezenas. Mas aí eu vou transformar isso em. Unidades que dão o que? 40 unidades. E no caso da centena, eu tenho quantas centenas aqui, ó? Duas, não é isso? Duas centenas. E essas duas centenas eu vou transformar em unidades. Uma centena é 100, então duas centenas vão ser ó, vai ser 200 unidades de milhar. Aqui eu tenho o que, ó? 8. Não é isso? Oito unidades de milhar. Transformando isso aqui, eu vou ter quanto? Oito mil. Muito fácil de fazer isso aqui. Né? Vamos passar para a próxima continha. Olha o que a Pró trouxe aqui de situação problema para vocês. Vou deixar em vermelho, né? porque como está tudo aqui em preto, fica mais tranquilo. Ah, cadê, cadê, cadê aqui? Uma papelaria né, em janeiro, tendo em vista aí o início das aulas, comprou uma remessa grande de cadernos. Ao receber a encomenda, a papelaria recebeu duas caixas com mil cadernos, três caixas, né, de cem cadernos, dois pacotes de dez cadernos. Quantos cadernos a papelaria comprou? Né? Então, olha só, eu vou precisar aí, né, somar essa quantidade. Então, a primeira conta que eu tenho que fazer é o seguinte: duas caixas com 100 cadernos. Então, eu vou ter, ó, cada caixa tinha quanto? 100 cadernos, certo? Então vamos fazer uma conta de vezes aqui, ó. Seria 100. Quantas vezes? Ó? 100 duas vezes. Então seria a mesma coisa aqui, ó. 100 mais 100. E 100 mais 100 é igual a quanto? Ó? 200. Ô, oh, gente, desculpa. Eu vou precisar. Aqui. Pronto. A professora errada, porque ela fez com 100, mas a caixa não tinha 100. A caixa tinha mil cadernos. Tá? Já para colocar aqui de novo. Ah, já está certinho. Mil. Então, vamos lá. Mil, ó. São quantas caixas com mil? São duas caixas, não é isso? Então, eu posso somar e posso também o que? usar a multiplicação. Então, mil mais mil é igual a quanto? Ó. 2, dois, ó, 2.000. Dois a outra situação são três caixas. Essas três caixas possuem quantos cadernos? Ó, 100 cadernos, certo? 100 cem, mais 100 cem, mais 100. Mais cem, certo? E aí, aqui nesse caso, eu tenho 100 mais 100 é igual a quanto? 100 mais 100, 200. Com mais 100, gente, ó. 300, ó. Então, eu já tô sabendo aqui. E aí eu tenho mais dois pacotes com 10 cadernos, e aí dois pacotes com 10 ó é 10, será quanto? 10 mais ó, deixa eu consertar esse numeral 1 aqui, 10 mais ó, mais 10 e 10 mais 10 é igual a 20. Aí basta agora que eu simplesmente some. Eu posso fazer uma conta de somar ou eu posso simplesmente arrumar em unidade de milhar, centena e dezena. Então, ó, dois mil. Quantas unidades de milhar? Dois. Trezentos. Quantas é, centenas aqui? Ó, três. Vinte. Quantas dezenas? Dois. Tem alguma unidade? Não. Então, tudo isso aqui que a professora de conta é igual a quanto? Dois mil, trezentos e 20 cadernos. Então, eu vou marcar onde, ó, o meu X em onde? Exatamente aqui. Então, meu X, só aumentar um tiquinho. Pronto. Vamos para a nossa próxima situação. Até então, na verdade, a gente está conseguindo ter todos os dados que a gente precisa, certo? Vamos lá. A biblioteca de uma escola tem um milhar de livros didáticos, né? Um milhar. Se é um milhar, é uma unidade de. Milhar, isso quer dizer, né, que na biblioteca tem quantos livros didáticos, ó? Vamos lá. Primeiro, ó, um mil, não é isso? E aí, fora isso, ela tem quatro centenas. Quatro centenas é o quê, ó? Quatro cento. A gente já viu isso aqui. Duas dezenas de livro. Duas dezenas é igual a quanto, ó? Vinte, ó. Vinte. Né? E quatro dicionários, ó. Então, a prova foi botando aqui. Como foi que a prova foi fazendo? Unidade de milhar, né? Olha só aqui. O que é que esse mil aqui é, ó? Unidade de milhar. O que é esse 400 aqui? A nossa centena. 20 aqui é o que? A nossa o quê? dezena. E esse quatro aqui é a nossa unidade. Então, se eu fosse. Ah, se eu fosse, não, né? Porque vamos transformar isso aqui em um numeral. Quantas unidades de milhar eu tenho? Uma. Quantas centenas? Quatro. Quantas dezenas? Duas. ó E quantas unidades? Quatro, né? Então, quantos livros tinha nessa escola? ó mil quatrocentos e vinte e quatro. Então, a resposta certa seria a letra D. Então, vamos para a nossa próxima situação. Ó, parabéns para você nesta data querida. Pedrinho, pois é, Pedrinho aí, ele fez né, é, aniversário, certo? E aí, né? Ele estava muito feliz porque ele ganhou 100 reais de seu pai. Vamos lá, vamos anotando aqui embaixo né, as informações que a gente precisa saber. Então ele ganhou quando? Ó, 100 reais do pai dele, certo? 100 reais. Ele gastou 40 reais com o game, ou seja, desse 100 aqui ele já tirou o quê? 40, certo? Como é que eu posso fazer essa conta? Eu posso transformar essa centena aqui em quê? Em dezenas, então eu posso fazer, ó, para melhorar a minha conta. 10, né? 10 vezes 10, mais 10. A par número 1 hoje, ele não está colaborando com a Bromaria, não. Vamos lá aqui. Mais 10, né? Mais 10. Mais 10. Mais 10. Faltam 4. Mais 10. Mais 10. Deixa eu botar esse numeral 10 e esse mais aqui que não ficou bacana, não. Quantos temos? falta um. botar aqui embaixo. Pronto. Aqui eu tenho 10, 10 vezes. Eu fracionei aí meu número 100. Ele gastou 40 com game. Né? Então, desse dinheiro todo aqui, vamos imaginar que eu tinha trocado esses meus 100 reais aí, né? em notas de 10 reais. Então, ele já gastou quanto aqui? Ele já gastou 40. Então, eu posso tirar 10 aqui. Tiro 10 aqui, tiro 10 aqui e tirei 10 aqui. Pronto. Aí ele gastou mais 30 reais com uma bola. É isso? Ó, ele gastou 30 reais com a bola. 10, 20, ó. E 30. Então ele já gastou aí, né? Dinheiro pra caramba. Bom, e comprou, gente, vários pacotes de figurinhas para completar o seu álbum. Tá, então até agora a gente já sabe que ele sobrou aí menos do que esse 30, aí, que é 30 reais, que é o que a gente tem aqui até agora. Não é isso? Mas ainda não ficou satisfeito. Ele queria comprar uma revista em quadrinho de seu personagem né, preferido pelo valor de 15 reais. Né? Então, olha só a sua pergunta aqui do, meu, do nosso problema: indique quanto o Pedrinho gastou e se ele conseguiu comprar tudo o que ele queria. Bom, a gente lembra lá no início que a Pró falou, olha, não tem todas as informações necessárias? Pois é, não tem, mas a gente vai tentar aqui imaginar. Primeiro porque Pedrinho gastou, né, a gente sabe exatamente que ele já gastou 70 reais, porque ele comprou um game e uma bola, mas ele também comprou figurinha. Mas se Pedrinho comprou 20 reais de figurinha, vamos imaginar, 20 reais de figurinha, tirar aqui, ele conseguiria comprar o pacote de figurinhas? Não. Então, para Pedrinho conseguir aí comprar o pacote de figurinhas, ele teria que fazer o quê? Ele precisaria, na verdade, ó, ele precisaria comprar até 15 reais de figurinhas, né? Então, a gente já sabe que, ó, Pedrinho só compraria, ele só pode, né? Vamos botar aqui, ó, só pode comprar. Ele só pode comprar a revista, né? Se o quê? Não vai escrever com esse rosa, né? Esse rosa está muito clarinho para vocês. Não vai dar para ver direito. Vamos escrever de preto. Vamos moralizar e escrever de preto aqui. Ele só pode comprar a revista se ele gastou o quê? Até 15 reais. Se ele gastou mais do que 15, ele não vai ter dinheiro. Então, ele só pode ó, gastar metade do 30. Ele só pode gastar o quê? Ele só pode gastar com figurinha 30. Ó, só pode gastar com figurinha. Quinze reais só pode gastar com figurinhas. Quantos reais ele só pode gastar? O R, que representa dinheiro aqui, ó. Ó. R$ reais. Se ele gastar 50 centavos a mais, ele não consegue. Mas aí, qual a informação que faltou nesse problema? Faltou justamente o que? O valor da figurinha. Então a gente não sabe se ele conseguiu comprar a revista ou não, porque a gente não tem o valor da figurinha. Então, se a gente tiver o valor da figurinha, a gente consegue aí resolver o nosso problema, tá? Bom, Pedrinho. Mais uma vez aí a pessoa que estava fazendo conta com o dinheiro, né? Pedrinho ele foi surpreendido com uma festa linda, né? No seu dia de aniversário. Bom, e ganhou vários brindes, né? De seus amigos no final, é... no final da festa é... estava ansioso para ver os presentes, né? Ele Ganhou cinco bolas, oito bonequinhos de personagens variados, alguns dinossauros para a sua coleção e dez jogos, né? E ainda vários carrinhos. E aí a pergunta é, indique a quantidade total de brinquedos que Pedrinho ganhou em seu aniversário. E aí vamos aqui agora, né? Ver isso aqui. Primeiro. Pedrinho ganhou o quê aqui? Vamos com um preto mesmo, tá? O primeiro presente que ele ganhou foi o quê? Ó, bola. Bola. Foram quantas? Ó, cinco. Depois, boneco. Ó, boneco. Foram quantos bonecos, só para chegar para frente? Boneco foram oito. Ó, oito mais, né, de personagens variados. Alguns dinossauros. Dizem quantos? Não. Então vamos botar aqui, ó. Dinossauros. Dinossauros. Sabemos quantos dinossauros foi? Não. Vamos botar a interrogação. Dez jogos, né? Então de jogos, ó. Jogos, foram quantos? 10. E carros, né? Os carrinhos, quantos carros? A gente sabe quantos carros? são só, só colocou assim, vários carrinhos. Não sabemos também. Então, se a gente somar, né? Se a gente fosse somando aqui, né? Vamos botar o que a gente já sabe. Cinco bolas mais oito bonecos, dinossauros a gente não sabe e dez jogos, né? Os outros a gente não sabe.

23. Eu não tenho como saber o total, porque que a Pro não tem aí como saber o total. Voltando aqui para o meu lugar, porque me faltou o que informação. Então, para eu ter um resultado exato, eu preciso que o meu problema, a minha situação problema traga aí todos os dados importantes. Então, para eu conseguir terminar essa conta aí, eu precisaria saber quantos dinossauros ele recebeu e quantos carros também ele recebeu a mesma coisa seria lá com relação ao dinheiro para eu ter certeza que se o dinheiro dele iria dar para comprar uma revistinha ou não eu precisaria saber exatamente o que o valor da figurinha se você olhar né e prestar atenção estiver lembrando aí o outro problema que a pro resolveu tinha lá todas as informações que eram importantes né? E aí, obviamente, você tinha um resultado, você conseguia fazer o cálculo e ter o resultado. Mas na situação, nessas duas situações, problemas aí, eu tenho que? Hipóteses, que são que? Possibilidades. Possa ser que dê se for desse valor. Não é isso? Eu falei: olha, para ele conseguir comprar a revista, ele pode gastar aqui no máximo até 15 reais. Se ele gastar um pouco mais, ele não consegue comprar. Mas saber de fato se Pedrinho conseguiu comprar a revista ou não, a gente não vai saber, porque a gente não tem o quê? Essa informação. Então, se a gente não tem essa informação, a gente faz o quê? A gente tem aí uma estimativa, uma possibilidade, tá? Mas o ideal é que o problema, ele tem aí todos os dados pertinentes, certo? Então, a prova vai tirar aqui, né? O, o material com essa a, a letra da prova com esse com esse material chega, é engraçado né mas vamos lá parei a tela a gente vai agora voltar para o nosso slide certo a prova vai compartilhar aqui com vocês a outra tela né vamos lá e que nosso último problema aí, a Pro já colocou para vocês. A nossa aula se encerra por aqui, né? Foi um prazer imenso. Perdoem aí a aula da Pro, porque a Pro ainda não conseguiu pegar a prática com essa caneta. E a mesa, deixa eu explicar para vocês porque que a, a coisa da Pro sai assim, ó. Porque ela é toda desse jeito e a Pro não consegue enxergar a linha. E aí, como a Pro não consegue enxergar, a letra sai mais ou menos assim. Mas daqui é até o final do nosso ano letivo aí, a letra da Pro tá exatamente como ela é de verdade. Por enquanto, vocês vão perdoando aí, né? É uma informação importante, não estou como um problema que faltou informação, estou dando a informação para vocês, para vocês entenderem o porquê que a letra da Pro é desse jeito. Bom, lavem a mão, né? Lava uma mão, lava outra, lavem as mãos, usem álcool em gel, usem máscara, se protejam, pratiquem o distanciamento social e isolamento social sempre que possível for, sinto se todos abraçados e beijados. Ó, e até a nossa próxima aula. Foi um prazer estar com vocês aqui agora. E a Pro ama esse brinquedinho novo dela.